clarinete órgão. Esse clarinete aqui na minha frente, você está sozinho aqui na frente, né? Então você, por favor, junto com o órgão. Fazer a última estrofe, mas vejam só. No começo desse ensaio, nós assistimos exemplos aqui, exemplos de perseverança, de não desistir. Irmãos, tem uma palavra que ela está estendida. Nós tivemos tempo de se afastar da pandemia, agora nós estamos vivendo tempo de se abraçar, tempo de se ajuntar. O perdão de Deus, ele está estendido. O Senhor está de braços abertos para a humanidade. Aquele que quiser conhecer Deus, está perto de Deus, o Senhor está acolhendo. Nós estamos em tempo de dispersão, de deixarmos a vontade do tempo de trazer todo mundo encarregado, abraçando as músicas, trazendo. As crianças têm musicalização infantil, são mais de 4 mil crianças que estão estudando a música na congregação, crianças não alfabetizadas, mas em pouco tempo isso aí vai ser estendido a toda a instituição, então serão mais de 60 mil crianças estudando a música, tudo para quê? Para inserir no ambiente cristão, proteger. E o menino tinha 13 anos de idade, 13 anos, eu estava no exame de oficialização. Quando ele estava tocando os hinos, já com talvez 30 anos, quando ele estava tocando os hinos, muito bem tocado. Um anel aqui que eu não sei dizer que símbolo que é aquele anel, é de uma formatura, não sei se direito, o que, que é. E ele estava tocando, eu pensei, muito bom, exame de oficialização, história por trás de um gosto. E num dado momento vem na minha mente, aquilo que vem na nossa mente, que nós não estamos esperando, que está fora do contexto, a gente espera para ver, para conferir. É Deus falando na nossa mente. Veio na minha mente. Não era para ele estar aqui. Ele continuou tocando. E agora escolhe o hino, irmão. Aí fomos para os hinos. Veio de novo. Terceira vez que veio, aí eu parei. Falei, meu querido, pode pendurar o instrumento. É. Fecha o olhar. Me responde aqui um mistério. Na minha mente, Deus está falando. Não era para você estar aqui. Você pode contar para nós por quê? Por que é que não era para você estar aqui? Ele parou. Ai, irmão, eu acho que eu sei sim o que é. Aí ele contou. Eu tinha 13 anos de idade. Um menino feliz. Cultos, reuniões de jovens. A música não entrou na minha cabeça assim, nunca despertou não, sabe? Algumas vezes eu venho assim, mas... Eu até tentei algumas vezes, mas não é para mim não, música, mas eu era feliz, eu era realizado. Pai, mãe e duas irmãs. Domingo de manhã, reunião de jovens.
culto. Meu pai gostava de congregar fora durante a semana todinha. Eu era o menino realizado, irmão. Mas um dia, meu pai chegou em casa e reuniu a família e disse: tenho uma notícia para dar. Dirigindo o caminhão, eu conheci uma outra pessoa, porque me apaixonei. Já comuniquei tua mãe, agora estou comunicando vocês. Estou saindo de casa, vou me divorciar e já estou vivendo com essa outra pessoa. Infelizmente, não sou mais crente, mas não deixarei de ser pai de vocês, tá bom? Irmão, ele disse, meu mundo se desmoronou. Eu era apegado com meu pai, eu andava com ele, agora não tinha mais meu pai. A minha mãe começou a trabalhar dobrado, arrumei serviço numa casa de família. Eu vou trabalhar 24 horas, porque preciso trabalhar mais agora, porque seu pai só manda uma ajuda mês, fim do mês. Quando é um dia a mãe chegou em casa, no fim de semana, reuniu-nos e disse, eu sou uma mulher nova, tenho direito à felicidade, eu tenho direito a reconstruir a minha vida. Eu conheci um homem porque me apaixonei. Eu já não estou mais morando na casa da minha patroa durante a semana, eu já estou morando com ele. Então, meu gente, eu lamento muito, mas eu não vou mais congregar porque eu não tenho mais direito. Ficou só eu e minhas irmãs e minha mãe vindo no final de semana para passar um sábado ou um domingo e voltar. A minha irmã sozinha e a outra e eu dentro de casa. Minha irmã conheceu um rapaz com quem se apaixonou. Chegou em casa e disse, vou morar aqui na rua, mas vou ter que morar agora porque eu já estou gestante. Ficou só eu e a outra disse, meu querido irmão, eu conheço o nosso vizinho desde pequeno, e a gente sempre se gostou. E é assim, eu preciso juntar com ele porque eu preciso ter um marido para ajudar, tenho o auxílio da mãe e do pai, mas a gente não tem a presença deles, então eu vou morar aqui do lado agora com ele, se juntou com ele. E ele disse, então de repente, irmão, a minha vida, que era uma vida feliz, com pai, com mãe, com duas irmãs, acabou em nada. Ficou só eu dentro da casa. Eu não posso morar com você aí, não porque eu já é pequenininho, mas você está aqui porque eu estou aqui do lado, qualquer coisa eu te chamo. E aí eu passei a primeira noite dormindo sozinho, com 13 anos. Cadê meu pai? Minha mãe? A minha felicidade? Ele contando isso para mim no exame, só eu e ele ali. Na frente, a igreja lá, os irmãos lá para trás, alguns aqui, um aqui, um aqui, eu olhei com ele, ele contando para mim. Então disse, de que me vale congregar? Para quê? Não tive nada, perdi o que eu tinha, que era a família. Não fui mais nos domingos de manhã congregar. Não vou nunca mais ser crente. Então a sociedade disse, se os filhos dos pais presentes se tornam bandidos, estão nas drogas, imagina esse que está sozinho. Então a sociedade me sentenciou. Aí vai nascer um grande bandido. Então por isso que Deus falou para o irmão que não era para eu estar aqui. Era para eu estar igual os meus amigos, atrás das grades. Ou morto, ou nas drogas. Não era para eu estar aqui. Mas o que aconteceu depois? Num domingo de manhã, um rumor de carro na porta. Alguém buzinou, Bibi. E alguém gritou lá fora, Marquinhos, sai que eu estou te esperando para levar na reunião de jovens. Era o meu governador de jovens, eu saí e disse, irmão, você me perdoa, eu não vou mais congregar não, filho, hoje você vai. Eu não sou governador de jovens, Deus, você não tem consideração, você me atende, só te peço hoje, sabe por quê? Hoje quando eu acordei, Deus me despertou e eu fui orar por você, o Senhor falou, passa lá e pega o Marquinhos, porque eu tenho um encontro com ele. Você tem que ir hoje para a igreja, então e por consideração a ele eu fui. Ele me levou para a reunião de jovens, eu fiquei lá sentado no meio dos meninos, veio um cooperador que nunca vimos, era de outro lugar, e foi dado a ele o culto para ele atender. E o cooperador atendendo o culto, quando chegou na hora da palavra, o Senhor mandou a palavra, e num dado momento ele disse assim, mocidade, juventude, ministério aqui presente, os irmãos perdoam, não é do meu feitio fazer isso, mas a palavra de Deus me revela. Ali tem um menino, e virou para ele, apontou, menino, você perdeu tudo, não tem sentido a tua vida, o bem maior é a família, e você perdeu a tua família. Mas se anuncia a Deus, todos os domingos de manhã eu vou passar aqui, quero te ver sentadinho aqui. Glória a Deus.
a sentença da sociedade, o Senhor muda hoje. Vou te dar uma formatura, vou te dar condição, casa para morar. E aquilo que se perdeu, eu vou te dar o dobro. Eu vou te dar a esposa, eu vou te dar a família. Sabe, a música nunca foi, entrou na tua cabeça. Deus vai te fazer um músico. E guarda isso, um dia você vai oficializar. E com o teu instrumento, com a tua esposa, com as tuas crianças, você vai viajar para outros países, América do Norte, Europa, congregando, visitando a obra de Deus. Todos os domingos eu vou passar, quero te ver aqui. Ele esteve lá todos os domingos. Eu já tinha visto o anelzão. Ele disse, entende, irmão? Então não era para eu estar aqui? Só estou pela misericórdia de Deus. Por isso que Deus te mostrou isso. Eu falei, hoje, como que você está, meu querido? Irmão, eu não sei se eu vou oficializar. Eu não estou bom, eu sei, mas eu vim para ganhar experiência. Ele é muito humilde, tocou muito bem, mas eu vim para ganhar experiência. Mas certo é que eu já estou com a primeira viagem marcada. Eu esperei para marcar bem para frente da oficialização para poder levar meu instrumento. Porque lá atrás, dá uma olhadinha lá, ó. Lá atrás, lá está minha esposa e minhas crianças. Hoje eu sou um moço realizado. Então dou glórias a Deus por isso. Eu abracei ele e ele disse, meu querido, você vai ser oficializado na oração. Mas aqui na música, você não tem nota 10, tem nota 1000. Você está excelente. Abracei ele e chorando. Percebe, irmão, cada músico tem uma história. E nós temos que estar na comunhão para compreender a história dos outros. Por isso que a gente passa aquilo que não é nosso, aquilo que é do ministério espiritual, a gente entrega para o ministério e fazemos nossa parte, não é? Pois bem, cada um aqui tem uma história. O que Deus estendeu aqui hoje chama-se perdão. Tem alguém que está aqui dentro que Deus estava com saudade de você. Glória a Deus. Você está aqui dentro, Deus está feliz e você está. Comigo está Jesus, terceira estrofe. Bela comunhão.